todo mundo aí ganhou a carta do Harry Kane, né? Uma carta grátis aí do evento UCL. E se você não pegou ainda, pode ficar tranquilo porque você vai pegar. Mas a pergunta que fica é, ela é boa ou não? Eu vou upar ela no máximo aqui neste vídeo e vou fazer uma review, velho. Então, deixa o like, se inscreve no canal e bora pro vídeo! Pra quem não sabe, o Harry Kane é uma carta gratuita, tá? Ó, tem 40 e poucos dias de evento aqui, então se você ainda não pegou o Harry Kane, velho, eu já resgatei ali tanto o Rudiger quanto o Harry Kane. Resgatei aí no último vídeo aqui do canal e esse vídeo vai ser a reviewzinha dele. Então se você não pegou ainda, velho, fica tranquilo, você tem que jogar aqui, ó, 3 semanas essa parte aqui do evento, olha, caminho para o campeonato. Chegando aqui na final, você ganha esse troféu da UCL e juntando 3 troféus da UCL, você troca aqui pelo Harry Kane ou Rudiger, mas provavelmente aí vocês já devem ter pego as duas cartas, né? Quem começou um pouco atrasado o evento deve que ainda não pegou, mas vai pegar, pode ficar tranquilo. Bom, pessoal, infelizmente quem vai rodar aí vai ser o Pelé, né? Sempre sobra pro Pelé, mano. Sempre sobra, né? Ele sempre sai e sempre volta. Mas como o Harry Kane é uma carta presa aqui na minha conta, o Pelé dessa vez vai ficar no banco, velho. Vou transferir esse level 25 aqui pra ele, tá? Deixa eu lá transferir antes. Aqui em treinar, ver se eu tenho token também, né? Desbloquear, tá desbloqueada essa lenda. 760 tokens de transferência. Vamos lá, transferir esse level 25 do Pelé pro Harry Kane. Tá lá, ó, Harry Kane, GER 114. Vamos ver como que ficou os stats dessa lenda, velho. Vamos ver, ó. Fiz até uma missão aqui dos mutantes, deixa eu ver. Pô, 200 créditos do passe. Tá dando muito crédito do passe ali, velho. Vou zerar esse passe rapidinho. E tá lá, ó, Harry Kane. Vamos entrar aqui em detalhes. Vamos aqui nos stats. Vamos ver como que ficou essa lenda, ó. Finalização, 168 mais 28, caramba. Força do chute, 167 mais 28, eita poxa. Chute de longe, 133 mais 14, tá bom, né? Posicionamento, nisso ele é muito bom, velho. Posicionamento, 150, full posicionamento aí, mais 28. O impulso não deu uma ajudada aí no posicionamento, né? Voleio, 135 mais 21, bom aí pra BT Gold Bike. Drible, 151 mais 28, caraca, velho, tô surpreso com essa carta do Harry Kane, hein? E força ali, que eu gosto muito desse atributo, 128 mais 21, então ele é bem forte aí também, tá? Vamos ver, ó, correndo ali 138, o Harry Kane nunca foi tão rápido também, né? Finalização 177, passe 124, até que tá bem ali nos passes. Drible 156, pô, tá driblando bem, Harry Kane. Def 78 e físico 136. Tá aí então a carta dessa lenda. Vou testar ele primeiro então na 4-3-3 ofensivo, tá? Pera aí que eu tenho que trocar aqui o volante, né? Pô, ficou o Militão ali no, de MC e o Xabi Alonso de zagueiro, né? E agora bora testar essa lenda, né, velho? Eu quero te apresentar a 1xBet, que é a patrocinadora oficial deste vídeo. Pra quem não conhece, a 1xBet é um site de apostas esportivas que tem cooperação com Barcelona e vários outros clubes e ligas no mundo todo. A 1xBet te fornece muitos ganhos, saques rápidos, além de ser um dos mais confiáveis sites de apostas esportivas da internet. E o mais legal é que você pode apostar não só nos esportes como futebol, basquete, tênis, entre outros, mas também nos esportes, que são os games, CS, LOLzinho, Valorant, talvez o game que você gosta de assistir, aquele competitivo, pode estar na 1xBet para você apostar. Ó, daqui a pouco, às 16 horas, tem Santos e Cruzeiro. E ali, olha, eu sou santista, todo mundo sabe disso, o Santos já tá me iludindo. Vou fazer a minha fezinha no Santos, mano. Tomara que eles não me decepcionem, hein? Para você estar fazendo a sua aposta na 1xBet, é bem simples. Basta você estar se registrando na plataforma e assim que se registrar, você vai estar usando o meu cupom QUITÃO1X. O link para registrar vai estar aqui no primeiro comentário fixado, tá bom? E este cupom vai estar simplesmente dobrando seu depósito na 1xBet. Isso mesmo, se você colocar ali 50 reais, o seu saldo vai ser de 100 reais. Se você tiver colocado 200, o seu saldo vai ser de 400. Lembrando que a 1xBet dobra seu depósito até no máximo 300 dólares. Então se atente nisso. E o saldo que foi dobrado é exclusivamente para você estar apostando dentro da plataforma, tá? E lembrando também que é para maiores de 18, tá bom? Feito isso, então, bora pro vídeo.
Separei então algumas jogadas e olha só, essa jogada aí começa no Harry Kane, vamos lá, ele toca no Xabi Alonso, Xabi Alonso no Bernardo Silva, olha onde ele já tá pra receber, Harry Kane tá lá, velho, primeiro gol aí, olha só, mano, uma jogada que começou e terminou no Harry Kane. Já nessa aqui, ó, a bola começa lá atrás com o Rodrigo, que acha o Harry Kane, e olha só, lindo passe com profundidade pro Vini Júnior, que recebe essa bola e não vai desperdiçar, né, velho? Ó, gira o sprint pra cima do Hakimi, tá lá, gol com um passe, pô, um belo passe aí do Harry Kane, né, velho? Na mesma partida ainda, olha só, bola do Bernardo Silva para Harry Kane, ele vai girar para um lado, o Militão veio, ele girou para o outro, o Militão continuou, ele girou mais uma vez, o Militão ficou, e olha só, velho, tem muita mobilidade, Harry Kane ganhou no corpo do Koema, tá lá, velho, aquele gol famoso, gol trombadinha, né? Tá lá, ó, trombado ele também faz. E mais uma vez na mesma partida, olha só, Vini Júnior, Harry Kane, o adversário tava marcando no automático ali, ó. Theo Hernandes vem em cima, Harry Kane dá aquele corte, agora vai vir quem? O Modric. Harry Kane, olha só, vai limpar o Modric, limpou bonito e bateu o mascado, velho. Deu aquela batida mascada, acho que deu uma triscadinha no Modric também, né? E outro lance na mesma partida, olha só, o Modric entrega a paçoca pro De Bruyne, que acha o Harry Kane e dá aquela paulada na gaveta. Tá lá, ó, gol com chute forte na gaveta de Harry Kane. Em um erro aí do adversário, ó, bola no Xabi Alonso, que acha o Harry Kane, pensa rápido, já acha o Vini Júnior e passa pra receber, meus manos, ó, vê que ele pede aí, ó, Vini Júnior limpa, bate, volta na trave e cai no pé de quem? Harry Kane, velho, ele mesmo, o abençoado. E nesse lance aí, ó, detalhe, mais uma jogada que começa ali no Xabi Alonso, Bernardo Silva, Harry Kane deixou o Van Dijk na saudade, vai bater de fora, eu enchi muito a barra ali e a bola acabou saindo, né? Nessa outra jogada aí, ó, mais uma no Xabi Alonso, Harry Kane, e dessa vez ele fugiu da bola, velho, não entendi, foi nada. E agora sim, ó, a jogada começa com Harry Kane, tá lá, ó, Harry Kane aplica a finta, joga pra lá, joga pra cá, gira de um lado pro outro, Harry Kane, acha o Bernardo Silva que sofre o pênalti, e quem que bate o pênalti? Quem será que bate o pênalti? Ele mesmo, Harry Kane vai bater na bola, o Kitão errou o chute, mas tá lá, de pênalti a lenda também faz, meus mano. Nessa aí, ó, eu tentei a paulada de fora da área que Harry Kane cortou ali o Pelé, mandou, mas foi travado ali pelo Rudiger. Xabi Alonso começando aí mais uma jogada, bola em Harry Kane, deu aquele lindo passe pro Bernardo Silva, que também não vai desperdiçar, né? Achei que o goleiro não ia vir, mas veio e tá lá, goleiro driblado e gol feito. Assistência de Harry Kane. E esse aqui pra mim, velho, foi o melhor de todos os lances. Depois daquele belo cruzamento do Kewell que deu errado, mano. Ele tentou ali também, mas não conseguiu porque não era pra ser. A bola vai sobrar em quem? Vinícius Júnior dá no Harry Kane, que devolve um lindo passe pro Vini Júnior, mas passa pedindo a bola e o Vini Júnior não desperdiça, velho. Volei o zaço do Harry Kane. Tá lá, velho, tá lá, o Harry Kane é brabo. Esses foram alguns lances, então, né, que eu selecionei do Harry Kane. Pô, o que eu achei dessa carta? Achei uma carta excepcional, velho. Ele não é aquele atacante que vai ficar lá dentro da área toda hora esperando pra receber bola. Ele é aquele cara que vai começar a jogada, vai passar pra receber, mano. Ele tem um ótimo posicionamento, muita visão de jogo, cara. Essa carta aqui tá boa demais. Quem gosta daquela carta que fica parada ali, que sempre tá ali na área pra receber bola, infelizmente não vai curtir muito o Harry Kane. Mas, mano, eu que gosto de jogar ali na formação 4-3-3 falso 9, por exemplo, pô, o Harry Kane vai ser essencial. Inclusive, eu vou improvisar ele ali de segundo atacante e vou testar na formação 4-3-3 falso 9, velho, que é a formação que eu mais gosto. E, basicamente, velho, o papel que ele fez ali foi de um falso 9 mesmo, mesmo jogando de atacante. Vou jogar uma partida agora completa, tá? Tinha deixado só alguns momentos aí de algumas partidas pra vocês. E agora eu vou mostrar na prática aí, ó, como é jogar uma partida com o Harry Kane. A partida completa e eu comentando ali ao vivo. Bom, já coloquei aqui a formação 4-3-3 falso 9. Ele acabou perdendo ali 2 pontos de impulso de habilidade, mas não tem problema. Eu quero muito testar ele nessa formação. E bora lá, velho, ó. Tô aqui na lendária 1, caí bastante aí, ó. Não tô mais no FIFA Champions. Tô jogando muito mal aí ultimamente, tá bom?
Tenho que treinar mais um pouquinho, voltar a jogar mais. Tô gravando muito vídeo e tô jogando pouco. Vou voltar a jogar e voltar a ganhar, voltar pro FIFA Champions. Adversário encontrado, Old War Dog. Esse é o nick da lenda, tá lá. Times em campo, a bola vai rolar. Esse é o time do Quitão. E esse aí é o time do adversário. Ele vem na 4-2-4, dá até medo quando o cara vem com essa formação, velho. Mas bora lá, né? Vamos pôr no ofensivo aqui, porque eu não tenho medo. Só falei só, mas medo mesmo eu não tenho. E bola em jogo, né? Tocar a bola aqui na tranquilidade. Ele tem um Salah ali, ó, que é muito bom jogador, então tem que ficar esperto, tá? De Bruyne. Esse De Bruyne aqui é muito bom no passe, hein, velho? Xabi Alonso também. Harry Kane achou o malvado lá do outro lado. Beleza, devolveu aqui no Xabi Alonso. Não era pra tanto também, tá? Nossa, chutei mal, velho, chutei mal. Tá bom, primeira finalização aí do Harry Kane. Beleza. Dá pra dar um descontinho, né? Olha o Harry aí. Bora, Harry. Bora, Harry. Isso, conseguiu ali, ó. Vini Jr. Errou a finta, que é isso? Beleza, nas mãos de Courtois. Militão quase entregou ali a paçoca. Toca a bola. Se o adversário não te dá espaço, toca a bola. Olha lá onde dá o De Bruyne. Mas a bola não passou, era pra ir no alto, mano. Mas não foi, né? Agora ele carrega a bola com o Kewell. Harry Kane volta pra ajudar na marcação. Defendeu o Courtois. Linda a bola. Escanteio pro adversário. E lá vem, velho. Lá vem bola na área. Nossa senhora. Quase, quase gol do Militão, velho. Ainda bem que não entrou. Bora lá. 40 minutos, se pá é o último ataque aí do Quitão, né? Então, vamos fazer por merecer, velho. Ó, Harry Kane recebe a bola. Beleza, toca ali com o Bernardo. Olha o Kane. Nossa, Kane, não era essa finta, errei a finta. Beleza, o jogo vai acabar, não sei se vai dar tempo dele atacar. E é isso mesmo, final do primeiro tempo, 0-0 no placar. Pouquíssimo acionado aí o Harry Kane. Vamos ver nesse segundo tempo, cara. Vamos ver no segundo tempo, bola em jogo aí, ó. Adversário sai com belo engudo. Lindo desarme aí já do Theo. Já chegou com vontade, hein. Tá mostrando uma vontade, será que o Harry Kane vai passar ali? Não passou. Mas mesmo assim eu dei a bola nele. Vamos ver o que ele é capaz de fazer. Harry Kane tocou ali perto. De Bruyne. Baixar o Vini, que vai dar no Harry Kane. Lindo corte. Levou Harry Kane. Vai bater pro gol. Tá lá. Tem gol do Harry Kane. 1-0 no placar. Uma paulada da entrada da área, velho. Típico de Harry Kane. Tá lá, ó, 1-0, gol da lenda, jogador testado. Vamos ver aí agora o que vai virar esse resto de jogo. Não posso tomar, né, mano? Pô, tomar gol aí é complicado, já foi difícil fazer o primeiro. Fazer outro aí vai ser complicado, mas vamos tentar aqui, ó. Ó, bola aqui pro Harry Kane, o autor do gol, a lenda aí do time. Rodrigo, tá lá no Harry. Harry Kane cortou, bateu, tá lá, 2-0, 2 da lenda, é o Harry Kane, pô, tô curtindo demais a carta, velho, muito boa, olha, ganha muito no corpo, ele não é tão rápido, beleza, mas, velho, ele se posiciona muito bem e compensa nisso, tá ligado? E por ser uma carta aí 100% grátis, pô, falar que não dá pra usar... Beleza, se você tem um atacante melhor aí, ó, deixa ele no banco, tá tranquilo. Mas falar que não dá pra usar aí, não dá não, velho. A carta é boa sim, olha. Ó, contra-ataque mais uma vez aí pro Quitão.
Olha só, a bola no Harry Kane, mas já tá morta. Aí a lenda ganhou ali o presente do adversário. Cortou de novo, olha só, Harry Kane! Hat-trick na conta dele! Tá lá! E agora foi um lindo gol, olha, toma! Quase ele não consegue dar o drible ali e chutou todo desengonçado, velho. Mesmo assim, ele conseguiu fazer o gol. Ave Maria. Vamos lá agora. 3-0. Isso é porque tava difícil, hein? 3 gols só no segundo tempo, velho. O adversário tá perdido. Entregando a paçoca, olha só. Vamos lá, ó. Vai, Harry Kane, passa. Bolão pro Vini Júnior. 84, eu quero só o Harry Kane. Se tiver mais um gol, vai ser do Harry Kane. Bateu de longe, travado. Dessa vez já ia saindo mais um, hein? Se vai no gol, eu não sei não, aquela bola, hein? Ali era caixa, hein? Olha o Cantona, esqueceu a bola quando apita o árbitro. Final de jogo. 3 gols da lenda, velho. Ó, pô, se tem um review melhor do que esse aqui, não existe, velho. Olha isso. Ó, 5 chutes no gol, 4 foram no gol na realidade, né? 69 a 31% de posse de bola, 96% de acerto nos passes. O adversário acertou 92, também acertou bem. E hat-trick do homem, né, velho? Harry Kane testado com sucesso. Enfim, pessoal, o que eu achei da carta? Assim, não é o melhor atacante do jogo, é óbvio, tem melhores ali, ó, Mbappé, Haaland, 109 ali, eu acho que é melhor do que o Harry Kane, mas mano, é uma carta muito boa mesmo, velho, pra você que não gosta de um atacante que fica ali dentro da área esperando bola, um atacante que se movimenta, volta pra marcar, um atacante que tá ali no meio campo brigando por bola, tá ligado? Passa pra receber bola, toca e passa, faz um dois, tá ligado? O Harry Kane é excelente, velho. Vai continuar aqui de titular no meu time, tá? Colocou o Pelé no banco. Eu achei que ele tá jogando mais do que o Pelézinho, tá? O Pelézinho não é ruim, mas foi pro banco, velho. O vídeo foi esse, então. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. Tamo junto, até a próxima. Valeu e fui!